Estamos aí, ó, finalizando o último serviço do dia. Postei dessa geladeira Consta uns dias para trás aí. Formiga, depenhorou a placa dela. Não deu para recuperar. Eu também, né? Fiz a troca. A caixa tá ali. Já pus a placa nova aqui. Já instalei. Tá funcionando perfeito. Agora é montar o painel da geladeira de volta, né? Hoje peguei a máquina, postei nos outros vídeos anteriores aí, barato, que estraga, tem que ter cuidado demais. Isso aqui já acontece direto, tá? Geladeira Consta muito boa. Vou fazer a instalação aqui da peça que agora tá resolvido o problema do cliente, né?